E aí galera do canal, tá aqui pra mais um vídeo de Super Cat 2. Hoje que já desbloqueou todos os personagens. Não sei porquê, né? Eu posto já. Tem os protagonistas, aqui tá o Alpha. Se vocês saberem como jogar com o Alpha, bota nos comentários. Que é bem simplesinho. Eu não sei como jogar com esse Alpha, mas eles estão usando o Flash, um dos heróis fantasmas. Então bora sair aqui. Hoje já tá na primeira fase. Isso vai fazer 2 meses. Vale glacial, galera. E a fase do vale glacial. Fase mesmo, galera, para conhecer. Esse é um vídeo rápido, fazer mais uma fasezinha, galera, do Vale Glacial. Tem um novo evento, 73% no celular.
Quem tava feliz é a Su, você, Rafa, mas ninguém. Então foi isso. Valeu, falou.